Esse alvoroço contra a Petrobras é um verdadeiro absurdo. A Petrobras não privatizou nada, não vendeu nada e o preço do petróleo no mundo caiu. No entanto, ela teve o segundo maior lucro da sua história, 124 bilhões de reais. E distribuiu para os acionistas 90 bilhões. Foi o segundo maior lucro da história e o maior lucro do mundo entre as petroleiras. Agora o mercado queria mais, queria que distribuísse os chamados lucros extraordinários. E aí o conselho decidiu reter. Essa histeria toda não tem nenhum sentido, nenhuma razão, porque a Petrobras está investindo cada vez mais. 16 bilhões, um aumento em relação aos investimentos do ano de 2022. A Petrobras é a empresa do povo brasileiro e ela tem que servir ao povo brasileiro e não aos acionistas que querem sugar o maior número possível de valores da Petrobras. Vamos lutar por uma empresa do povo brasileiro.